Meus olhos choram querendo te ver. Eu tento te esquecer, mas não dá pra mudar. Fico sonhando com a hora de você aqui chegar. Eu toco uma canção só pro tempo passar. Volta, que a gente tem tão pouco tempo. Queria que nesse momento você comigo pudesse estar. E diz pra mim que você tem saudades. Me beija, me ama e me fale que vai sempre comigo estar. A partir de agora, pra toda a região, ao vivo, com vocês, a banda Aço Doce. How can I go? How can I go? Era um sábio ser que fronte assim. I stay before I make it ever again. You know who you are, so shine at me. To hear my prayer, to hear. Yeah.
Muito bom, banda Aço Doce. Por essa primeira apresentação, vocês já viram, eu já conheço de outras apresentações, de outros shows. Vocês vão ver aí no decorrer do programa, é tanto que a gente está nesse programa especial, vocês vão ver a qualidade desse pessoal. Vamos bater um papinho. Primeiro apresenta o pessoal da banda. Quem é o mais falador aí? É você mesmo? Sou eu, João. Então vamos saber quem que está. Está aqui em Iguaçu, está em todas as cidades vizinhas. Tá. Obrigado mesmo. Apresenta o pessoal ali pra gente aí. Na guitarra, meu querido amigo Nilmar, tá? Meu irmão Rogério. Nilmar, Rogério. Nos teclados e voz. Meu primo Samuel, na percussão. E eu, Marcos, vocal. Obrigado. E vocês são de Cachoeira do Itapemirim? Não, nós somos de Mimoso do Sul, uma cidade vizinha a Cachoeira do Itapemirim. Tá? Só que a gente já tem 15 anos, né, Rogério, em Cachoeira do Itapemirim. Então nós consideramos cachoeirenses também, né? Nós somos uma cidade vizinha, onde a gente aprendeu tudo lá em Mimoso, né? Mimoso do Sul, com o nosso tio Oséias, o imitador, vai sempre no Faustão. Vem aí, ele que tem carreira internacional, Oséias, o maior imitador do Brasil. My love. Então, o Oséias já fez alguma apresentação com vocês? Já fez alguns shows com a gente, entendeu? A gente sempre tem contato com ele. Então já tem, a família já tem essa coisa no sangue mesmo. É, a gente já está na estrada, já tem alguns aninhos, né? 10 aninhos na estrada. Sempre aprendendo, né, João? Sempre é aprendendo aí. Que isso que... Lembrando o pessoal que está assistindo a gente, né, Marquinho, que talvez não dê tempo a gente mostrar tudo que a gente faz nos bailes, né? Porque aqui a gente vai mostrar algumas coisas que a gente faz. A gente gosta mais de fazer, mas no baile a gente toca um pouco de tudo. Para quem gosta, né, o ritmo que está no momento, o forró, a gente toca música baiana, toca pagode, toca um pouco de tudo. Presta bem atenção na qualidade dessa música. Eu desejo essa música ao meu amigo Robson Borel, que com certeza está assistindo a gente lá em Manumirim. Tá, todo o pessoal de Manumirim, que sempre dá aquele apoio a gente. E isso aqui não é playback. Faz só um pedacinho sem acompanhamento. Sem acompanhamento pra gente. How can I go on feeling today? Who can make me strong? Yeah, where can I be safe? Where can I be long in this great big world? Oh, still. Olha só o agudo que ele... Olha só o agudo. Como é que você faz para conseguir esse agudo aí? Vai, dá só aqui um agudinho daquele. Tá? Muito bem, olha só. Tá aqui dois trabalhos. Mostra aí pra gente os dois CDs aí da banda Aço Doce. Esse aqui é o primeiro CD. Mostra ali pro Pat ali que ele... 1996, tá? CD Risco da Paixão. Beleza. Tá? Músicas maravilhosas aqui. E esse segundo CD, tá? Hoje, que nunca fica... Tá sempre atual. O CD que tá sempre atual hoje, tá? Com a participação do nosso amigo Moacir Franco, tá? Que tá cantando uma faixa junto com a gente, tá? A música do nosso querido Moacir Franco. É mole, é mole. Tá dando um apoio legal a gente. Tá? Primeiro, segundo, terceiro, até novembro, se Deus quiser, tá saindo. Tá? Independente, estamos em busca de uma gravadora, de um apoio, sei lá, de um empresário, que possa investir em cima da dupla. Vamos mais uma então? Vamos lá. Sucesso do Bediz, o tempo da brilhantina, né? Só que tá em casa, vamos dançar. A banda Aço Doce você pode levar tanto para um baile de debutante, para um baile de formatura, quanto aí para um baile de galera.
Ao vivo, vocês têm um repertório diferente para show, para baile, como é que é isso aí? O repertório nosso é totalmente eclético, João. A gente toca de tudo no baile, de tudo, rigorosamente de tudo. Sertanejo, tem o forró, entendeu? Tem o reggae, tem de tudo. Tem até popozuda, rapaz, queria ali. Também tem. Ligaram aqui pedindo para popozuda. Nós fazemos bailes para jovens e também para o pessoal mais de idade, que curte New York, Bessany, a gente faz isso tudo. Vamos aí agora então para o pessoal que está aí mais light. Qual que vai agora? Vamos fazer mais uma música nossa que pediram. Isso. Pink Floyd a gente faz para terminar. Vamos fazer volta, mais uma música nossa. Vamos volta. Tá, do primeiro CD. É que o cara lá ligou dizendo isso. Que já amou muito ao som da volta. Com certeza. Ao vivo. Penso em você, meus olhos choram querendo te ver. Eu tento te esquecer, mas não dá pra mudar. Fico sonhando com a hora de você aqui chegar. Eu toco uma canção só pro tempo passar. Volta, que a gente tem tão pouco tempo. Queria que nesse momento você comigo pudesse estar. Diz pra mim que você tem saudades. Me beija, me ama e me fale que vai sempre comigo estar. Sonhando com a hora de você aqui chegar. Eu toco uma canção só pro tempo passar. Volta, que a gente tem tão pouco tempo. Queria que nesse momento você comigo pudesse estar. Volta e diz pra mim que você tem saudades. Me beija, me ama e me fale que vai sempre comigo está. Volta, que a gente tem tão pouco tempo. Queria que nesse momento você comigo pudesse estar.
muito boa, é da banda Aço Doce. E por que o nome é Aço Doce? O Cassiano mandou perguntar ali, eu sigo, todo mundo faz. Eu... Aço Doce, o Rogério pode explicar melhor. Não tem nem explicação. Esse nome foi dado assim às pressas. A gente tava, quando a gente começou, a gente se apresentou numa casa num dia, sem nome. E precisava do nome para fazer no outro dia. O cara queria para fazer divulgação e a gente não tinha nome. Então as meninas que estavam sentadas na mesa vendo a gente pediu no intervalo, ó, vai bolando o nome para... pro grupo aí, que amanhã a gente tem que colocar no rádio o nome, para aí no final surgiu Aço Doce. Aço Doce também é um nome químico também. O Aço Doce é quando ele tá mole, ele é chamado... É o aço temperado. É, e junta também aí a força do aço, aquela coisa... Com a suavidade da música que a gente faz. Isso, com a doçura, né? É, beleza. Tá vendo, Edilson? Também como é que eu tô poético hoje? Seria uma coisa forte e doce, né? Ao mesmo tempo. Com certeza. Mais uma vez a gente lembra para você, não é CD... Não é playback, o pessoal está aqui ao vivo levando para você essa belíssima apresentação aqui no programa Boca do Povo. E uma coisa, deixa eu chegar ali perto do Rogério, né, Rogério? Uma coisa eu acho o seguinte, quando a gente ganha esse dom, eu acho que quando a gente ganha um dom, como vocês estão apresentando aqui, quando a gente tem essa missão para seguir, a gente tem obrigação de mostrar isso para os outros. É como você falou, hoje em dia a música acho que não está sendo levada muito a sério, né? O pessoal de repente resolve fazer música porque está dando dinheiro, muita gente está se dando bem, e isso se tornou uma coisa, né, corriqueira, todo mundo quer cantar, todo mundo quer tocar, todo mundo quer fazer. Mas como você disse, eu acho que uma coisa é lógico, a gente tem o dom e você pode aprimorar o dom depois, mas acho que primeiramente você tem que sentir que você tem dom para aquela coisa, então faça com carinho, com amor. É lógico que o dinheiro é sempre bom, né? O dinheiro é bom demais. Mas a primeira coisa tem que ser feita com carinho, com amor. E a gente ama realmente a música, de qualquer maneira. O dinheiro deve vir como consequência de um trabalho bem feito. Trabalho bem feito. Exatamente. Rogério, só para concluir. Hoje, João, as pessoas não nascem artistas. Esse dia teve uma entrevista com a nossa querida feiticeira. Ela é linda, maravilhosa. Aí perguntou, quando é que vai sair o CD dela? Ela falou, não, ainda não vai sair. Mas daqui a pouco eu vou gravar. Não existe, ninguém vira, ninguém canta. Aí depois que inventaram o computador, coloca lá e bota uma beck. Assim, eu vejo assim a presença de Deus, a presença das coisas, das energias positivas do universo numa apresentação como essa, porque me lembro muito uma passagem da Bíblia, quando alguns muito radicais na época criticavam o rei Davi. Que, pô, mas esse negócio de louvar a Deus pulando, gritando, dançando, isso não existe e tal. Ficou a mensagem, a melhor forma de você elevar o seu pensamento ao nosso mestre maior, também pela música. E é isso aí que vocês estão fazendo, levando essa mensagem e essa alegria, esse momento bonito para agora no momento, por enquanto, para 10 cidades e 3 distritos. Parabéns para vocês. Obrigado. Vamos mais uma? Vamos mais uma. Banda Aço Doce. Alexandra está se sentindo a Liza Minelli, olha só. Start spreading the news. I'm living today. I want to be a part of it. New York, New York. That's Vagabond Sugar. I long to sway by to the very heart of it, New York, New York. I wanna wake up when I see that doesn't sleep and find a king of the hill, top of the hill. This little tumble all melting away. I make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I wanna make it anywhere. It's up to you, New York. Yeah.
banda Aço Doce. Olá, pessoal da plateia, vamos bater palma, hein? Banda Aço Doce. You watch these shows, you watch these stars on videos for hours and hours. You had a mean to the ears. How music changes to the ears. Let's hope you'll never leave your friends. Good things in you depend. So stick around, 'cause we might miss you. And you got time. Our father's vision. You had a time, you had a scar. And you have to have your father's star. Radio. Olá, galera. All we hear is Radio Gaga. Radio Gugu, Radio Gaga. All we hear is Radio Gaga. Radio Gugu, Radio Gaga. All we hear is Radio Gaga. Radio Blah Blah. Radio, what's new? Banda Aço Doce, ao vivo, aqui no programa Boca do Povo.
banda Aço Doce. Cada apresentação supera a outra. Fica difícil de escolher. Infelizmente, estamos chegando ao finalzinho. Fazer o quê? Agradece muito, mas muito mesmo pelo apoio, tá? Que a gente busca sempre, a Aço Doce sempre está buscando, desde de 89, a gente vem buscando um cenário nacional. Quem tem Deus no coração e a proteção dos anjos aí, vai embora. Não tem ninguém que segura, não. Vamos pedir você mesmo. Abre o livro aí, Minuto de Sabedoria, numa página qualquer, e depois vamos para a saideira. A gente vai ler a mensagem lá de lá ou lá de cá? Lá de cá. Então vamos lá. A mensagem escolhida ao acaso do finalzinho do nosso programa está aí. Não se queixe contra a vida. Se está sofrendo, lembre-se de que ninguém passa por esta terra isento de dores. Da mesma forma que um aluno não pode fazer o seu curso sem submeter-se aos exames de fim de ano. Prove que está preparado, suportando com paciência e resignação os exames a que é submetido. Tudo o que nos acontece tem sua razão de ser. E dos males surge sempre um bem. Agradece a você que esteve ligadinho. Apresenta mais uma vez pra gente. É o Rogério. Rogério, Samuel. Samuel. Marcos. E Nilmar na guitarra. Isso. Muito obrigado a você que esteve ligadinho ou ligadinha com mais um programa Boca do Povo. Um beijo no coração de todo mundo. E eu te desejo em dobro tudo o que me desejas. Parabéns à banda Aço Doce. E até segunda, se obrigado, Deus quiser. Obrigado, ao vivo. Tchau, obrigado, pessoal. Tchau.